Olá pessoal, tudo bem com vocês? Neste vídeo eu irei ensinar passo a passo como fazer uma muda de acerola utilizando o método da estaquia. Para quem ainda não sabe, o método da estaquia consiste em retirar um ramo de uma determinada planta que desejamos propagar, introduzir esse ramo ou galho no substrato ou na terra e fazer com que este ramo, este galho, crie raízes e gere uma nova planta, uma nova muda. Esta planta aqui é uma planta jovem ainda, como vocês podem ver, já está produzindo. Observem que tem florzinhas já, gente, ó. E esta muda foi eu mesmo que fiz. Fiz do mesmo jeito que eu estarei ensinando aqui para vocês neste vídeo. Eu gosto muito de utilizar este método para determinadas plantas que são mais fáceis de criar raiz. Plantas mais difíceis de criar raízes, eu prefiro utilizar o método da alporquia. Esse método é muito, muito eficaz, pois através dele nós conseguiremos uma muda exatamente igual à planta mãe. Será um clone desta planta aqui, gente, ó. Então é isso, gente. Eu vou fazer aqui a escolha de um ramo. Tem um ramo aqui bem baixo. Esse daqui, ó. Será esse ramo aqui que eu irei. Não sei se está dando para vocês verem direito, gente, ó. Ele está bem baixo, encostando lá na terra, ó. Eu vou fazer a decepa desse ramo aqui para fazer as nossas mudas. Vou cortar aqui bem rente, gente, ó. Com a tesoura de poda esterilizada, tá bom, gente? Vou cortar aqui bem rente. E olha só, gente. Será através deste ramo aqui que nós iremos fazer as nossas mudas. Beleza, gente? Eu vou mostrar para vocês agora os próximos passos para que nós possamos obter a nossa muda de acerola através da estaquia. Gente, eu cortei aquele ramo e dividi ele em três partes, gente, ó. Fiz três mudas. Agora eu irei retirar todas essas folhas aqui de baixo. Vou deixar, pessoal, somente essas folhas aqui da ponta. Vou fazer assim em todos eles. Olha só, gente, terminei de retirar todas as folhas, deixei somente as folhas da ponta. Essa daqui serão as nossas três mudas que eu irei fazer através daquele ramo lá que eu cortei lá no pé de acerola. Agora, gente, é só introduzir isso daqui no substrato. Isso aqui é um substrato próprio para fazer mudas por estaquia mesmo, gente, ou para fazer mudas por semente. Ele é próprio para isso, tá
Bom, gente, agora eu vou introduzir essas estacas aqui. Isso aqui, gente, é acerola, figo, amora. Essas plantas não necessitam de hormônio enraizador não, tá, gente? Tá bom, gente? A gente pode fazer sem um hormônio, desse jeito aqui, que vai dar certo. Vou introduzir um pouco aqui. Fazer um pouco assim com a mão, pessoal. E é isso, gente. Muito simples, fácil de fazer. É uma dica importante é nunca fazer somente uma muda, gente. É, o ideal seria fazer 5 mudas, ou até mais. Assim sendo, você terá maior chance de obter êxito em suas mudas feitas por estaquia. Olhem aí, pessoal, como é que ficou depois. Vou mostrar bem de perto aqui para vocês verem. É muito fácil de fazer, gente. É, eu fiz com substrato, mas vocês podem fazer com terra ou fazer com areia. Também dá certo, tá, pessoal? Lembrando, gente, que a gente tem que manter esse substrato aqui úmido até o nascimento das raízes. A gente tem que fazer assim com o dedo todos os dias e observar se o substrato está úmido. Se secar o substrato, as mudas irão morrer com certeza. E manter isso daqui na sombra, tá, gente? Não pode deixar a sol pleno. Vamos deixar esse aqui em um local que tenha claridade, porém na sombra. E é isso, gente. Esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Para quem assistiu esse vídeo aí, que não é inscrito no canal, gostou, se inscreva, dê um like, compartilhe. Para vocês que já são inscritos, muito obrigado. Forte abraço. Tchau, tchau.